O programa Personalidades do MPRJ é um projeto desenvolvido pelo Centro de Memória do órgão, que conta a história da instituição por meio de entrevistas com membros do Parquê Fluminense. Na sua 17ª edição, o programa teve como tema Promotoria do Meio Ambiente, uma questão de sobrevivência. Acompanhe no quadro Por Dentro do MPRJ. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio do Centro de Memória Procurador de Justiça João Marcelo de Araújo Júnior, o CDM-MPRJ, realizou a gravação da 17ª edição do projeto Personalidades do MPRJ. Nessa edição, a atração apresentada pelo Procurador de Justiça e coordenador do CDM, Márcio Klang, se debruçou sobre questões relacionadas à temática do meio ambiente. Esse tema começou a ficar, vamos dizer assim, mais visível, teve mais visibilidade na década de 70. Na época, não havia assim, nenhuma preocupação com a questão do meio ambiente, é como se ele não existisse. O evento, filmado no foyer da sede da instituição, no centro do Rio, reuniu membros do MPRJ, estudantes de direito e autoridades da área do meio ambiente que também puderam participar de forma online. Para debater o assunto, o apresentador recebeu três ilustres convidados: as procuradoras de justiça Patrícia Silveira da Rosa e Rosane da Cunha Gomes e o procurador-geral de justiça Luciano Matos, que relembrou sua atuação como titular da Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa do Meio Ambiente do Núcleo Niterói, onde atuou até 2018. Ao responder à primeira pergunta do apresentador, o procurador-geral falou de seu apreço pela área da tutela coletiva. Eu acho que o grande diferencial de uma atuação específica na área ambiental, tutela, mas na área ambiental, é a proximidade com o cidadão. É a proximidade, há de fato na área ambiental um engajamento muito grande das entidades, da sociedade civil organizada.